Flow Games, onde você encontra tudo em jogos e acessórios, pré-vendas e o melhor preço da região. Link na descrição. Fala aí, pessoal do YouTube, beleza? Metralha Gamer de volta e hoje, galera, trazendo pra vocês mais um vídeo de Ark, galera. Estamos no segundo episódio da série Ilhados, galera. Estamos aqui no servidor, aonde ele foi. Ele deu wipe, cara, hoje de manhã. Eu entrei no servidor, perdi tudo os meus itens, cara. Perdi tudo, fornalha, tudo que eu tinha feito. Então, o que, que eu resolvi estar trazendo pra vocês? Resolvi estar fazendo, vamos dizer assim, caramba, fecha a porta, meu querido, fecha, isso. Eu resolvi estar trazendo novamente, só que primeiramente eu fechei tudo de bermute, né, e depois resolvi estar trazendo o vídeo. Então, bora lá, galera, a gente vai atrás de metal agora, que é o que a gente está precisando, que a gente, como eu fiz uma localização muito privilegiada, eu sei que tem metal aqui atrás da base, entendeu? E depois, o server tá muito bom, depois eu vou ver o nome do server de novo, vou estar mostrando pra vocês. E cara, algumas pessoas tinham falado o seguinte pra mim, Metralha. Opa, Metralha, o que que aconteceu? Você saiu do server 376, saiu com medo, saiu corrido de lá, o que que aconteceu? Cara, eu vou explicar pra vocês o que aconteceu. O que aconteceu é que eu estava sem tempo de estar jogando constantemente, frequentemente com a galera da tribo. E o Fernando, a galera lá, perguntou pra mim, Metralha, você vai continuar ou não vai? Cara, foi o que eu falei, eu ia continuar da forma que desse pra mim. Aí eles pegaram e falaram, então a gente vai pra um lugar aí, pra outra tribo. Eu falei, tudo bem, sem problema. Então eles foram para outra tribo, tá? Eles acabaram indo para... Oxe, o bagulho ficou aqui ainda. Eles foram pra Black Legion, que me ajudou muito, agradeço muito o pessoal do Alisson lá. Só que é o seguinte, pra mim não ia dar pra continuar. Deixa eu ver se tá pesado já. Ixi, tem muito ainda, posso colocar muito metal aqui ainda, muita coisa aqui ainda. Vamos lá, deixa eu ver o que, que tem aqui, é pedra. Então, galera, agora que basicamente eu vou ver se vai dar tudo certo, se as coisas vão vingar aqui nessa série nova. Porque é o seguinte, eu estou jogando no PC. Qual a diferença, galera, do PC pro Xbox One? A diferença é que você consegue uns servidores não dedicados acima de 30x. Eu tô no servidor 30x, tá lagando assim, galera, porque normalmente... o cara ainda tá fazendo, mexendo, né? Dando algumas mexidas no servidor. Pode ficar cegado que isso daí é passageiro. E o server, cara, eu tô gostando muito, né? Eu só não saí dele ainda porque o dono do servidor falou que ia dar wipe e era o último, que ele ia ajeitar as coisas, terminar de ajeitar as coisas. Então eu falei, beleza, então já que ele vai ajeitar, então demorou. Vamos lá levar o metal pra queimar, galera? Vamos lá. Aqui eu deveria... fechar de bermute ou colocar alguma coisa para proteger, porque ó, aqui ó, já é basicamente aonde o pessoal pode cair aqui na minha base e destruir tudo, né? Mas eu não sei se pode estar construindo alguma coisa ali para estar protegendo. Eu vou perguntar pro dono do servidor se pode ou não. Deixa eu colocar aqui algumas coisas para estar queimando. Deixa eu ver aqui. Vamos lá, deixa eu dividir o metal aqui, colocar um pouco para queimar aqui. Deixa eu dividir esse aqui também, colocar para queimar aqui. E colocar pra queimar mais um pouco aqui. Vamos lá. Deixa eu ver aqui. Mais metal aqui. Metal aqui queimando. E show de bola. Show de bola, galera. Eu vou pegar umas... tá dando umas lagadinhas diferentes, cara. Não sei se é porque eu tô gravando. Tá usando bastante processador do game. Pode dar uma track não? Ah, tá. O cara tá falando lá. A galerinha tá em peso ali conversando, cara. E tem muitos piteiros aqui. O sistema de domesticação do piteiro agora é bem simples, galera. Você vem aqui, encosta aqui atrás, ó, coloca a carne, ó. Ele vai comer e a barra vai encher. Isso daí é um sistema pra domar rápido, ó. Vocês podem ver, ó. Domesticando o piteiro. Olha lá, ele vai... Só que daí, se ele voar, galera, aí rebenta. Ele não pode voar e sair daqui. Então eu vou domesticar esse piteiro aqui pra vocês verem, ó. A eficiência da domesticação tá em 99,5%. Ele vai subir 111 levels. Então, quer dizer, é uma forma rápida, prática de estar domesticando o piteiro. Só que, na grande realidade, galera, essa forma de domesticação é pra facilitar a vida dos players. Logicamente que um giganto ou um animal carnívoro você não vai conseguir domesticar tão rápido, né? Deixa eu colocar aqui. Deixa eu deixar ele aí. Logicamente que um gigante, alguma coisa do gênero, você não vai conseguir domesticar tão rápido. Ah lá, a mensagem do dia, né? Que no caso, as suas performances salvas automaticamente. Deixa eu ver aqui, deixa eu fechar aqui. Deixa eu fechar aqui, vamos aqui, cara.
Deixa eu ir pegando madeira aqui só pra gente. E aqui, ó, pega bastante madeira, não precisa nem de tatu. Por isso que normalmente nos servidores dedicados, servidores não dedicados no PC, eles falam pra não domar nada, não domar tatu, nem bronto, nem anquilo, nem nada. Por quê? Porque você pega muito item aqui, não tem necessidade de tá domesticando tal bicho. E aqui eu não sei se tem dragões, se tem Ivern, se tem alguns tipos de dragões, mas eu acho que deve ter. Depois a gente vai ver qual é que é. Deixa eu entrar aqui, colocar as coisas para queimar aqui. Deixa eu ver aqui. Não, não é para apagar o fogo não, metralha. Vamos colocar mais madeira aqui, mais lenha para queimar. Deixa eu colocar aqui, tal, beleza. Lenha aqui. Colocar aqui. Vamos lá, acender o fogo. Deixa eu colocar aqui algumas coisas. Opa, cristal, pedra e palha eu vou colocar no outro lá, na smith direto. Vou colocar aqui direto que pelo menos já fica mais fácil. Então, galera, a gente tá com bastante itens aqui. Deixa eu ver metal aqui. O que dá pra fazer? Dá pra fazer isso aqui? Não dá. Deixa eu ver se eu já tenho metal queimado aqui. E daí eu já faço o espinho pra pôr naquela parte de baixo lá que tá com problema lá. Deixa eu ver. Tem 19, tá faltando alguma coisa aqui. Deixa eu ver. Já foi mais uma pedra aqui de metal. Lembrando, galera, que se você tiver a forja industrial lá, nossa, falar pra você, é rapidão. Opa, mais um metalzinho aqui. Deveria ser um pouco mais rápido, mas é um pouco lento aqui o processo na forja. Eu vou ver se eu consigo estar tá liberando a forja industrial depois pra estar tá fazendo. Lembrando que ela é muito metal, cara. Tá faltando mais dois metais. Eu acho que agora já dá. Acho que já deve ter mais um aqui cozido. Vai, cozinha. Não? Ficar aqui no aguardo, galera, que eu vou fazer a parede de espinhos ali pra colocar na lateral ali da base ali pra mim não ter problema. Deixa eu ver aqui. E algumas pessoas, galera, eu acho bonito, cara. Eu acho bonito essas gurizadas aí tão, né? Ah, a metralha saiu de lá do servidor, tava com medo. Cara, eu não tava com medo. Eu saí de lá porque, foi que nem eu falei, o tempo tava meio escasso. E também a situação de jogar um server oficial tava complicado, cara. Tava muito complicado pra mim. Então eu resolvi estar tá jogando num server onde eu consiga evoluir, né? Onde eu consiga fazer alguma coisa. Deixa eu ver aqui, eu vou colocar bem aqui. Número 6. Opa. Pronto. Deveria ter colocado um pouco mais pra lá, mas tudo bem. Depois eu faço mais uma. Galera, vamos dar uma volta aqui no mapa aqui, só pra ver qual é que é. Caramba, velho, eu não sei se é a base já que já tá grande que tá. É isso aí, galera. Já começamos problemas aí de base grande. Ah lá, a base um pouco ocupa um certo espaço. Deixa eu ver aqui. Deixa eu subir o peso desse bicho aqui, que é o que eu vou precisar no momento. Galera, eu estou na Ilha Norte, na parte norte aqui da ilha. Deixa eu ver se tem metal, alguma coisa aqui interessante para estar tá coletando. Não temos nada. Estamos perto da Ilha da Caveira ali. Cadê? Ela tá ali, ó. Ali do outro lado. Cadê? Ali a Ilha de Pedra. Ela tá por aqui, galera. Em algum lugar ela está aqui. Eu nem me recordo onde ela está, cara. Nem eu sei onde é que eu estou. Deixa eu ver aqui. Vou dar uma voltinha aqui só pra ver. Olha o Regina, mulherzinha na cara. Caraca, velho. Então, a gente vai estar trazendo a série aqui. Vamos ver. Deixa eu ver. O chat deu uma segurada. Lembrando que tem bastante players aqui, sim, cara. Ali é a Ilha dos Carnívoros. Então, eu tô próximo da Ilha dos Carnívoros. Perto da Ilha de Pedra. E tem aonde a gente pega metal ali, que é o vulcão, ou a ilha de. É depois daquela ilha ali. Isso, galera. Lembrei. Deixa eu dar uma olhada aqui pra ver se eu acho algum metal, alguma coisa a mais aqui. Deixa eu ver. Galera, lembrando que até por enquanto hoje. Ah, tem mais metal aqui, cara. Vou respawnar os metal. Vamos pegar mais metal aqui. Opa! Olha lá, galera. Tá vendo aquele raptor ali? Ah, de torpor. Aquele raptor ali, um toque que ele der na gente, ele desmaia o piteiro, desmaia eu, desmaia a família inteira aqui, cara. Só uma pancada que ele der. Vou tentar atrair ele aqui pro penhasco aqui, cara. Cheguei. Será que ele vai cair?
Acho que ele nem vai cair, cara. Deixa eu ir por aqui. Cara, uma localização boa que eu vi bastante gente no PC fazendo base é aqui, ó. O pessoal vem aqui e faz base aqui. Só que daí aí já ia atrapalhar o respawn de metal, cara. Olha, tem metal pra caramba aqui, cara. Vamos pegar metal então. Estamos precisando de metal mesmo. Deixa eu pegar um pouquinho de metal. Só um golinho só, galera. Só um pouco. Só uns 1.000 metais aqui. Já tá de bom tamanho. Lembrando, galera, para não deixar de meter o dedo nesse like gostoso aí. E se quiser gerar visualização e meter o dedo no dislike, tranquilo, de boa, suave na nave. Não tô nem ligando. Tô cagando pelo seu dislike. Tô brincando, galera. Eu tô falando porque algumas pessoas estão bem felizes, né, por eu ter saído do servidor 376. E o like tá comendo sorto, né, mano? Tamo junto aí, vocês aí que estão apoiando a série. E, mano, eu vou gravar com a galera, com os inscritos no server primitivo. Vocês viram lá que eu já gravei. Eu sei que muita gente vai falar, pô, Metap tá zona, molecada fala, grita, não sei o quê. Mano, é a série com os inscritos. Então, os inscritos que estão jogando, eles têm que ficar à vontade, né? Então, vai ser a série com os inscritos, no 236, 233. Hoje eu deveria estar gravando, mas hoje, infelizmente, como deu wipe no server, eu tive que estar refazendo tudo a minha base. Então, por isso que por enquanto eu não gravei ainda, mas eu tenho que entrar lá no servidor, cara. Eu tenho que entrar lá no servidor e trocar uma ideia com eles. Deixa eu ver se eu. Caraca, velho, deu uma lagada violenta agora, hein? Uma lagada ajeitada, cara. Deixa eu ir aqui na basezinha aqui. Nossa, errei o lugar da base. Ah. Olha o metralha errando o lugar da base. Será que eu perdi a base agora? Não, não perdi não. Ela tá aqui na ilha. Por isso que eu fiz na ilha, galera. Porque como eu não conheço ainda o mapa T-Center, eu fiz aqui na ilha. Então aqui na ilha é mais fácil de estar encontrando. É bom que eu dou uma voltinha aqui. Olha, tem um macacão lá, cara. Um macaco gigante ali. Só que aqueles macaquinhos pequenos que é gigante, entendeu? Deixa eu ver aqui. Tem um drop ali. Tem um obelisco ali. Olha o piteiro aqui, cara. E aqui, galera, tem muito, muito, muito piteiro mesmo. Tem bastante bicho aí que dá pra domesticar. Aí, a basezinha nossa aí. Vamos lá, vamos levar o metal. Aí eu vou estar deixando queimando o metal, né? Porque, pra mim, ver se eu consigo fazer o sistema aí que eu preciso, cara. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver um negócio aqui. Portão gigante, eu não quero portão gigante agora. Deixa eu colocar aqui. Pedra aqui. Beleza. Vou colocar mais metal aqui, galera. Vamos deixar queimando metal. Bom seria se tivesse umas 200 fornalhas, né? Aí ia facilitando a nossa vida. Mas vamos aqui devagarzinho. Deixa eu ver aqui. Deixa eu colocar mais metal aqui. 36 metal. Deixa eu ver se eu libero as estruturas de metal aqui. Quem sabe eu já faço até. Só que daí precisa de cimento em paste, né, galera? Depois eu vou lá buscar um pouquinho de cimento em paste. Deixa eu liberar aqui. O teto. Galera, eu nem sei qual mod que temos aqui. Mas depois eu vou estar dando uma olhada. Vai ter alguns mods interessantes. Deixa eu ver aqui. Ó. Aqui pra baixo já começa, ó. Temos algumas coisas diferentes, sim, ó. Ó, tem micro-ondas, cara. Da hora. Micro-ondas, abajur. Eu queria uma parede maciça de metal, cara. Deixa eu ver aqui. Ó, temos um negócio nuclear aqui. Tem uma cama. O que que é isso, cara? Tem mais algumas coisas aqui que eu nem sei o que que é. Caraca, velho, é tanta coisa. Olha só, cara. Metal ingote não aprendido. Dá pra mim fazer o metal ingote então, quer dizer? Deixa eu ver, é isso mesmo? Nem sei como é que funciona, mas tá lá. Deixa eu ver se tem algumas paredes maciças de metal. Olha lá, Glass Smith. No caso, eu preciso daquela Smith diferente. Ah, cara, tinha as paredes aqui de metal. Deixa eu ver aqui. Big Metal M. Ah, dá algumas coisas aqui, cara. Então essas coisas já vêm aqui, ó. Metal e pasta de cimento. Né? Então tem algumas coisas bacanas aqui, galera. Que dá pra tá aprendendo. Deixa eu ver aqui. Eu deixo a porta aberta. Não tô nem vendo, cara. Aí entra um camarada. Aí o camarada me mata. Eu tô na roça. Por que que eu tô usando isso aqui, galera? Caramba, velho. Olha que lagada linda.
Por que que eu tô fazendo isso daqui, galera? Não sei, mas vamos lá. Vamos ver se vai dar certo aqui. Eu vou colocar esses portãozinhos aqui. Por quê? Pra dar uma proteção a mais na base aqui. Deixa eu ver aqui. E, por exemplo, você vem aqui, ó, encosta aqui. Opa. Deixa eu ver. Não dá pra encostar. Aqui. Você coloca uma aqui. Opa, número 6. Coloquei muito pra cá, galera. Coloca outro aqui, ó. Aí você pega e coloca os portões e tal de boa. Por quê? Porque você acaba dando uma proteção a mais na base, tá ligado? É mais pra proteção mesmo, galera. É só pra proteger um pouco mais a base, pra você não ter dor de cabeça depois, né? Logicamente que isso aqui não vai proteger no servidor aqui que a gente está, porque o servidor aqui é meio doido, cara. Aqui a galera mete o sarrafo mesmo. Caramba, deu uma lagada doida agora. Deixa eu ver aqui. Mais o número 6 aqui. Eu vou colocar o outro aqui do lado aqui. Porque no meio, galera, aqui na porta, pra não ficar tão difícil assim, eu vou colocar um de... Opa, aqui. Aê. Vou colocar um de metal aqui no meio, tá ligado? Aí o de metal dá uma protegida aqui na porta. Mas isso aí é depois, galera. Eu nem sei quantos minutos estamos de gravação. Deixa eu ver aqui quanto tem de metal. Espero aí que vocês tenham gostado do vídeo, galera, porque é o seguinte, o likezinho de vocês vão ajudar muito na divulgação deste vídeo, né? A gente vai estar dando continuação na série. Mas, galera, temos que ver aí, deixa eu ver aqui se tem proteção contra o bagulho de offline, alguma coisa assim. Porque tem um negócio aí que você tem. Tem tipo um pilar grande que você coloca caso você tiver offline. O pessoal sabe que você tá offline, né? Quer dizer, não pode. O correto é não. Ó, tem uma forja aqui, cara. Deixa eu ver aqui. Ah, beleza. Cara, tem muita coisa aqui pra aprender. Tem míssil, cara. Que isso? Ô, louco, tem até míssil aqui. Isso é louco, tio. Ó, televisão de plasma, cara. Oxe. What the fuck? Olha. Tem uns negócios novos aqui, cara. Eu vou ficar, vou achar bonitinho algumas coisas. Tem até a morte aqui, ó. Suicide boot, não sei o que e tal. Cara, tem uns negocinhos ajeitados aqui, hein? Só que eu acho que não tem aquele sistema, galera, de colocar. Cadê, velho? Não tem, velho, não tem. É tipo um pilarzão grandão que você coloca pra não ter problema de neguinho vir e raidar você offline. Ah, tô aqui, ó. Pronto. Vamos lá, vamos ver o que que precisa para estar fazendo ele. Cristal, metal, pasta de cimento, 15 pasta de cimento e obsidian, 65, cara. Eu vou ter que ir lá pegar obsidian. Deixa eu ver aqui. Deixa eu ver aqui se eu tenho alguma coisa aqui. Tá, tem quase tudo, só falta pasta de cimento, eu acho. Deixa eu ver aqui. Mortar, como é que faz mortar para me fazer já pasta de cimento? Couro. Ouro. Beleza. Que daí eu já vou colocar passo cimento pra fazer, galera. Ah, beleza. Deixa eu colocar o item. Aqui, beleza. Quantas passos cimento é? 15. Então metal fundido são 10, cristal são 10. Só obsidian, galera, que eu vou precisar pegar. Eu vou lá pegar o obsidian. Cara, tá dando umas lagadas meio violentas, cara. Eu não tô gostando dessas lagadinhas aqui. Só porque eu elogiei o servidor, cara. Vamos lá, deixa eu entrar aqui. Aqui, galera, aqui tem bastante obsidian, né? Se não tiver bastante morcego, também não digo nada. Se não tiver bicho perigoso aqui, também não digo nada, cara. Vamos lá. Isso, tem escorpião. Aqui é menos perigoso. Deixa eu pegar alguns. Não faz isso não, mulherzinha. Você viu o que ela fez, cara? Deixa eu pegar aqui. Pega, mano.
aproveitar e pegar bastante, galera, porque pelo menos eu fico mais sossegado. Deixa eu pegar um tanto bom aqui. Pegar metal, pegar de tudo aqui, cara. Pegar cristal também. Ó, 30 cogumelos, vai ajudar bastante a gente, galera. Agora vambora, galera, só pra não. Pra desencargo de consciência. Deixa eu pegar mais coisa aqui. Deixa eu ver aqui, pegar um pouco mais de cristal. Caraca, velho, pega mais, vamos pegando, vamos pegando, vamos aproveitando. Vamos aproveitar o embalo aqui, pegar cristal, pegar tudo. Beleza. Agora vamos embora, galera. Vamos sair daqui que eu tenho pavor dessa ilha, cara. Galera, estamos chegando aí na nossa base. Tranquilo. Vamos ver o que vai acontecer daqui pra frente, né, galera? Que agora nem sei, né? Mas estamos aí. Espero que a galera aí respeite a gente aí, né? Não abuse aí da nossa base aí, não destrua, né? Enquanto a gente estiver offline, mas estamos aí. Eu consegui os itens para estar fazendo. Deixa eu ver aqui o que precisa. Deixa eu ver aqui. Precisamos de metal fundido e pasta de cimento. Metal fundido e pasta de cimento. Então vamos lá. Pasta de cimento. Agora falta o metal fundido. Metal fundido. Beleza, vamos fazer aqui. Agora sim, galera. Agora eu acho que isso daí vai nos dar uma proteção a mais. Possa ser que seja apenas impressão minha, mas galera, tá aí. Vamos ver qual é que vai ser a atitude da galera aí que está jogando junto com a gente, né? Deixa eu colocar aqui o número 6. Vou colocar bem aqui no centro aqui da casa. Eu nem sei como é que funciona isso aqui. Cadê? Pronto, já liguei aqui o bagulho. Então, quer dizer, automaticamente as pessoas vão passar aí. Né? Show after area. Deixa eu ver. Show after area. Como é que faz aqui, galera? Eu nem sei como é que é, cara. Notificação true. Eu peguei o bagulho? Não, cara, não é pra pegar não, é pra pôr aí. Cara, eu tô mais perdido que sai em tiroteio, mas vou deixar aqui assim, ó. Vou deixar do jeito que tá. Espero que vocês tenham gostado do vídeo, né, galera? Não se esqueça de deixar aquele likezinho maroto, aquele favorito. Deixa eu colocar mais madeira aqui pra ir queimando, galera, porque depois a gente coleta mais madeira pra tudo o metal que tiver aqui a gente conseguir fazer o que tem de ser feito aqui. Vamos lá. É, pelo menos o metal vai queimando, a gente vai tendo certeza que vai ter metal aqui, tá ligado? Deixa eu ver se tá trancado aqui. Né, desbloquear, definir o código PIN. Vamos definir o código PIN aqui, mas vai ser no próximo vídeo. Valeu, Metal Gamer, com mais um vídeo pra vocês.